Desde o nascimento daquele bastardo imundo, eu vi que os meus planos podiam se arruinar. Ao contrário desses deuses ociosos, meu intuito é de todo o Olimpo controlar. Não é sofrer de descendência, ser cauteloso. Desejo somente um futuro tão generoso. Ao meu favor ter aliados, isso é glorioso. Mas tudo pode se acabar por causa do garoto. Mas se existe um caminho fácil, faço com que os meus pobres subordinados transformem o imortal em um ser mortal. E assim me consagro realizado. No futuro os planetas se alinharão, e pelas minhas rédeas titãs se libertarão. Deuses tão tolos não esperam que vá acontecer. Alguém de baixo irá subir e tomar o poder. Senhor dos mortos se apresentando. Verão o Olimpo eu dominando. Todos se te incomodou. E até a morte súbita pra esse herói. Você recusa o trabalho, a minha final. Eu sou aquele causador do medo e do caos. Me desobedeça que se aproxima o seu final. É uma fada má. Ultra TV. O que aconteceu? Achei que ia convencer o guardião, mas parece que alguém se intrometeu. Aquele fedelho de anos atrás vive está. Maldito voltou pra poder me atormentar. Não será assim que vai funcionar. Esse garoto eu sei que não vou deixar de mar. Tem que ter alguma forma de eu parar. Vamos corrigir esse erro. Dessa vez faremos tudo de modo perfeito. Eu quase vi tudo acabando do pior jeito. Mas por sorte ainda tenho tempo. Então o monstro fosse aproximado, heróizinho tolo. Mas que droga, ele não para de derrotar, moleque teimoso. Talvez esteja vendo de um modo diferente. O que o debilite, será que isso teria? Felizmente eu entendi. A sua fraqueza seria. Seria ela. Sei que vai ser teu acordo por causa dela. Desista da sua força sem limitação. E com o acordo ela estará em suas mãos, mãos. Esse é o trato. Faça agora e eu prometo não machucá-la. Tenha sua força e dela não sobrará nada. Isso, eu venci. A invasão pro Olimpo. Titãs se libertarão. Terei vocês, deuses, na palma da minha mão. Ouço ressoar de todo o caos que tem aqui. Mas não pode ser, ele é da Recife, enfim. A sua amiguinha não aguentou. Esse foi o preço dela e ela pagou. Mas quer salvar, então se faça um trato. Pra salvar ela insiste, mas eu esqueci de te falar a verdade. É que você não conseguirá alcançar lá a tempo. Mas uma vitória pra desadizadizar. Das trevas ao sol.